Ei, não fique assim. Vamos cortar ele em pedaços e botar em várias sacolas. Eu não tenho estômago para tanto. Por que a gente não vê se consegue sobreviver até ter coragem de levar o corpo daqui? Eu tô achando improvável. Ah, como eu queria estar naquele shopping imbecil com a minha namorada besta. Pedir um McBoss escrotal com fritas estorricadas em óleo barato. Meu coração pedindo pro pesadelo acabar, enquanto minha língua gritava de alegria. Ouvi dizer que pelo menos o rango na prisão não é tão ruim. Daí eu saí de lá daqui a 30 anos. Estou tão velho e inútil que eu pego a ninfeta mais insignificante e gostosa na rua e não consigo ter uma ereção. Aos quase 60 virei um broxa viado. Ai, meu Deus, é uma boa hora para parar de detestar as mulheres e os viados. Para rezar as 10 Ave-Marias e os milhões de Pai Nosso desde minha última confissão. Dizer ao padre que vendi minha alma por uma coleção de figurinhas do Campeonato Brasileiro de 1989.
Quanto tempo será que demora para começar a feder? Acho que uns 2 dias. O engraçado que depois de tanto tempo com esse cara estatelado aí no chão, tudo muda de cara. A coisa começa a ficar natural. A gente podia empalhar o cara e botar do lado da porta para espantar ladrão, não seria muito diferente. Só para lembrar desse dia no futuro. Esse dia fatídico e tenebroso com o qual só um babaca brincaria. Isso não devia ter acontecido. Como foi burro. Tomara que ele não tenha nada a ver com a parada. Senão vão acabar me matando. Preciso fugir do país. Fugir do país. De onde a gente tira essas ideias, Leonardo? De que a vida é como um filme de Hollywood onde tudo dá certo no final? Fascínoras. Se o morto fosse norte-americano, talvez minha consciência pesasse menos. Sou assim tão previsível. Você já ouviu aquela do enfermeiro? Você adora aquela? Ou então aquela dos portugueses nadando até o Brasil, hein? Ou ano 10, 9, 8.
É incrível. Como um negócio tão pequeno pode fazer tanto barulho. É incrível como um objeto tão pequeno pode facilitar tanto o acesso do ser humano à sua podridão. Por isso eu ponho lei pelas costas. É assim minha podridão. É suficiente para apunhalar pelas costas um infeliz. Ele deve ter filhos. Uma mulher. Colegas de trabalho. Provavelmente não tinha nada a ver com a parada. Mas eu entrei em pânico. Meu pânico se transformou em destruição por um canal tão pequeno. Por um instrumento insignificante de poder. Eu juro que meu pênis não é pequeno. Nunca tive problemas de ereção. Nunca fui maltratado pelos meus pais. Jogado no porão sem videogame. Não segui o exemplo de um tio ou padrinho traficante de drogas. Eu sou classe média, não tenho nada na cabeça e não tenho coragem de matar um homem. Mas esse instrumento pequeno me deu essa coragem. Não tem por onde sair. O único caminho é para baixo. Por via das dúvidas, uma musiquinha espanta. Tá. Enquanto isso, vou levar esse corpo pro quarto. Puta merda! Tem um corpo no nosso apartamento. Com certeza. Você acredita em espíritos? Claro que não. Se acreditasse, seria vegetariano. A questão é, se o boi tá morto, será que eu sou responsável pela morte dele comendo a carne? Não. Maldito boi nem existiria se não fosse pra matá-lo. Eles nem sofrem tanto. Injetam hormônios pra que a vida deles dure semanas. De qualquer forma, boi não tem alma. Ou você acha que existem divisões no céu para chihuahuas, hamsters e animais em geral?
Quero que se foda. Tenho pena de quem não bebe, não come carne e não trai a mulher. Povinho fudido, sem culhões, que nunca vai ter prazer na vida. Não é bem assim. Tem sempre a sublimação. Como estão as coisas com a Leila? Tranquilas. Ela é idiota. Isso facilita muito. Você sempre diz isso. Eu sei. Eu sempre escolho as idiotas. Não. Tenho certeza que as idiotas escolhem você. E faz perfeito sentido no final.